السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. Estimados irmãos, este é o versículo 48 do Sura Al-A'raf. E é precisamente a partir deste versículo que vamos retomar o nosso programa de tafsir. E o versículo e os versículos subsequentes vão abordar dois cenários. O primeiro cenário é continuação do assunto sobre os que estão no cimo do A'raf, portanto, no cimo da barreira, a barreira chamada por A'raf, que separa entre o Jannat e o Jahannam. Portanto, os dois cenários fazem uma exposição de alguma parte daquilo que vai acontecer no dia do juízo final. Portanto, o versículo 48 é continuidade. Nós já falamos na semana passada acerca deste tipo de pessoas que vão ser colocadas no A'raf, por cima da barreira. São aquelas pessoas cujas ações se equipararam, as boas e as más, portanto, se equilibraram praticamente. Portanto, eles não têm ações suficientes que lhes permitam entrar no Jannat, como também as más ações também não são suficientes para que sejam conduzidos ao inferno. Entretanto, estes mesmos, estas pessoas, em algum momento, o Qur'an al-Karim revela-nos que eles, quando voltam seus rostos para os habitantes do Jannat, eles desejam paz e desejam que estivessem com eles. Portanto, eles têm este desejo. Mas, quando são direcionados para os habitantes do inferno, então, eles logo fazem este dua, pedem para que Allah não faça com que eles estejam no grupo dos iníquos, dos injustos. Então, o versículo 48 é uma continuidade, estamos a falar do primeiro cenário. Diz: وَنَادَى أَصْحَابُ الْأَعْرَافِ رِجَالًا يَعْرِفُونَهُمْ بِسِيمَاهُمْ. Então, estas pessoas que estarão no A'raf irão chamar pessoas, quer dizer, pessoas por elas conhecidas pela sua fisionomia. Eles têm esta capacidade, Allah dá-lhes esta capacidade de reconhecer as pessoas, tanto aqueles que estão no Jannat como aqueles que estão no Jahannam. Portanto, eles vão chamar a estas pessoas do inferno. وَنَادَى أَصْحَابُ الْأَعْرَافِ رِجَالًا. Eles vão chamar certas pessoas. يَعْرِفُونَهُمْ. Pessoas que eles conhecem. بِسِيمَاهُمْ. Através da sua fisionomia. E o que é que eles dirão? قَالُوا. Eles dirão o seguinte: مَا أَغْنَى عَنْكُمْ جَمْعُكُمْ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ. Vejam. Então, eles dirigem-se para as pessoas no inferno. Vejam. مَا أَغْنَى عَنْكُمْ جَمْعُكُمْ. Quer dizer, a vossa multidão, a vossa congregação, de nada vos serviu. Porque o ser humano, quando está aqui no mundo, e é bastante conhecido, e tem muitos adeptos, tem defensores, então ele acha-se poderoso. Ele acha-se poderoso porque tem homens, tem pessoas à sua disposição.
Entretanto, estes vão lhes lembrar neste dia, que vejam que a vossa congregação, o vosso poderio, não é? Vocês tinham tanta gente, isso de nada vos serviu. Ma aghna'ankum jam'ukum. Onde é que estão os vossos exércitos? Onde é que estão os vossos adeptos? Os vossos prosélitos? Aquelas pessoas que vocês dominavam e subjugavam, onde é que estão agora? Então, estão sozinhos. Ma aghna'ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Nem mesmo a vossa soberba, a vossa vaidade, jactância e arrogância de nada vos serviu. Vocês no dunya, além de terem este poder, achavam-se também pessoas arrogantes. Quer dizer, vocês não precisavam de Allah, não precisavam do dini, não precisavam da verdade, porque vocês já eram suficientes, o bastante para não precisarem de ninguém. Às vezes nós ouvimos estas expressões: eu não preciso de ninguém, eu tenho, eu posso. Ouvimos estas expressões. Então, neste dia, tanto a jactância, a arrogância de nada servirá, como também aquele jamaat todo à nossa volta de nada nos servirá. Ma aghna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Ahaula illadina aqsamtum la yanaluhumullahu birahma. Aqui há duas formas de perceber este versículo. Qual é a forma que talvez o Corão está a se referir aqui? Está a se referir às duas formas ou a uma delas? Vamos ver. Ahaula illadina aqsamtum la yanaluhumullahu birahma. Este é um questionamento. Quem faz este questionamento? É Allah que faz? Ou são aquelas pessoas que estão no A'raf que estão a fazer este questionamento? Primeiro vamos entender o conteúdo. Ahaula'i alladhina aqsamtum. Aquelas são as pessoas que vocês juraram. La yanaluhumullahu birahma. Que Allah jamais os atingiria com sua misericórdia. Quer dizer, aquelas pessoas que vocês, quando estavam no mundo, juraram que Allah jamais teria misericórdia por elas, são aquelas que hoje estão ali no Jannat? Então, se considerarmos que este questionamento é feito por aqueles que estão no A'raf, então significa que eles estão ainda a dizer para aqueles habitantes do inferno: vejam, vocês achavam-se melhores no mundo e achavam que estes, os crentes, eram as piores criaturas, que eles não valiam nada. Mas vejam o vosso destino como foi díspare. Vocês estão aí no inferno a sofrer, apesar da importância que se atribuíam, e eles estão na misericórdia de Allah. Então são essas pessoas que vocês diziam que Allah não lhes irá abranger com a sua misericórdia. Vejam onde é que eles estão. Mas se considerarmos de que esta é uma nova declaração e que a primeira frase já terminou, estamos já num outro parágrafo, então seriam palavras de Allah subhanahu wa ta'ala. E aí logo o significado mudava. Seria Allah subhanahu wa ta'ala a questionar os habitantes do inferno que estes homens que estão aqui no A'raf são estes que vocês pensavam que Allah não iria lhes abranger com a sua misericórdia? Então Allah dirá a eles: Udkhulul jannat la khawfun alaykum wa la antum tahzanun. Entrem no jannat e lá vocês não serão presos do temor, nem se atribularão. Então, por isso mesmo, na semana passada, explicávamos aqui que a maioria dos alimos que fizeram tafsir este versículo estão unânimes de que estas pessoas no A'raf, o seu destino será no Jannat. Portanto, temos aqui estas duas formas válidas de compreendermos o conteúdo do versículo. Portanto, assim termina o primeiro cenário. Vamos para o segundo cenário. O segundo cenário é mesmo dos habitantes do inferno. Eles vão chamar os habitantes do Jannat. وَنَادَى أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ. E os habitantes do inferno chamarão os habitantes do Jannat.
E eles estão a chamar para quê? Estão a pedir algo. An afidu alayna min al-ma. Eles estão a pedir, dê-nos pouco de água. Água para beber. Aw mimma razaqakum Allah. Ou daquilo com que Allah vos agraciou. Dê-nos um pouco. Eles querem. Estão a pedir aos habitantes do Jannat. Vejam só a incredulidade para onde é que leva o ser humano. Até neste momento não se lembram em pedir a Allah. Pedem as criaturas de Allah no Jannat. Já viram até onde vai a incredulidade? Quando a pessoa é descrente, quando a pessoa não conhece Allah, até nos momentos mais difíceis, em vez de pedir a Allah, vai pedir as criaturas de Allah. É como alguém que está muito mal, muito doente. E em vez de pedir a Allah, vai pedir a um curandeiro, vai pedir a uma árvore, vai pedir a uma pedra, a um cheiro, ou mesmo até a um médico. Diz que, doutor, por favor, eu deposito toda a minha confiança em si. Por favor, o senhor o conhece. Não faça isso. Ele não é Allah. É verdade que ele é um dos meios que Allah pode, se quiser, usar para te agraciar com a cura. Mas ele não vai te fazer nada, se Allah não quer. Então, estes aqui, vejam só, estão ali sedentos, querem água, estão com fome, mas mesmo assim, até neste momento, ainda não se lembram de Allah. Vão pedir, criaturas, dê-nos um pouco de água, dê-nos um pouco daquilo com que Allah vos agraciou. Eles sabem que quem agracia é Allah, mas não querem lhe pedir. Já viram a arrogância para onde é que leva a pessoa? É por esta razão a resposta imediata que vem é esta. O que é que os habitantes do Jannat vão responder? Os habitantes do Jannat são pessoas que aqui no mundo conheciam Allah. E eles sabiam que só Allah detém o poder de todas as coisas. E nada acontece sem a permissão de Allah, sem a vontade de Allah. Eles viveram isso aqui no mundo. É por isso que quando chegam no Jannat, ainda lembram-se disso também. Agora, aqueles que viveram aqui no mundo, virando as costas para Allah, não reconhecendo Allah, mesmo lá também não vão se lembrar. Então, a resposta que vem, os habitantes do Jannat irão responder desta forma. Qalu, eles dizem, Inna Allah harramahuma ala al-kafirin. Allah tornou tanto a comida como a água, tornou haram para os descrentes. Aqui é haram. No dunya, vocês desfrutavam de tudo isso. Tinham água fresca, tinham alimentos, tudo isso vocês tinham. Mas aqui no akhira, Allah tornou haram. Aqui no dunya, o crente, quando não bebe, o que é que as pessoas dizem? Você não sabe o que perde. Não está a viver, não é? É isso. Agora, no Jannat, ele vai querer água. Vejam, aqui no dunya ele não bebia água, bebia álcool. Agora lá vai pedir água. É por isso mesmo que não, isto é haram para vocês. As pessoas não nos gozam aqui no dunya quando você vai, quer comprar o frango, ainda pergunta, mas esse frango é halal? Você vejam lá esse muçulmano. Não, até puxar aqui caneta também é halal. Querem gozar. Agora lá vão conhecer o verdadeiro significado do termo haram. Inna Allah harramahuma ala al-kafirin. E quem são estes descrentes que no dia do juízo final a água e a comida vão se tornar haram para eles? Quem são? Allah nos traz uma lista com nomes, traz-nos características. E qualquer um que ouvir estas características tem que procurar trabalhar no máximo para não se identificar com estas qualidades. Então, a primeira qualidade é alladhina takhadhu dinahum lahwan. São aqueles que tomaram a sua religião por diversão. A primeira característica é dos descrentes, aqueles que tomam a religião por diversão. Infelizmente, nos dias que correm, temos muitos muçulmanos que tomam o dini por brincadeira. Estão a ouvir o álimo, está a explicar uma coisa,
do Din, e eles levam a brincadeira. Ouvem ele e dizem, Mashallah, Sheikh explicou bem, eu não sabia, agora já entendi, meia volta vai fazer exatamente o contrário. Já viram isso, estimados irmãos? E não vamos longe, estimados irmãos. Nós não estamos a falar de coisas fictícias. Não estamos a falar de coisas fictícias. Estamos a falar de coisas reais. Explicamos aqui as regras do Salat al-Ghaib numa das sextas-feiras. E coincidiu que nessa sexta-feira fizemos logo depois do Salat al-Jumá, Salat al-Janaza. Então, havia necessidade de logo a seguir fazer-se de novo Salat al-Janaza. Quer dizer, parece que as pessoas têm cabeças de pedras, não ouvem? Você explica uma coisa, fazem o contrário. Então, o que é que nós queremos? Se esse Sheikh ouvimos, mashallah, é que hoje, mashallah, os Sheikhs têm que nos explicar. Você explica, meia volta, vai fazer o contrário. Como quem diz, olha, você já explicou, essa é a tua parte. Nós também vamos fazer a nossa parte. Então, são estes, alladhina takhadhu dinahum lahwan, aqueles que tomam o dini por diversão. A segunda característica, wala'iban, e brincadeira, tomam o dini por brincadeira. Allah leva isto a sério e nós estamos a levar a brincadeira. Já viram, estimados irmãos? O perigo de nós brincarmos com o dini. A seguir é وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, e deixaram-se iludir pela vida mundana. A ilusão hoje tomou conta das pessoas. As pessoas hoje dão valor às coisas fúteis e brincam com coisas sérias. Você conversa com um muçulmano, escolha, meu irmão, você é muçulmano, mas por que não faz isto ao lado? Ele disse, olha, sabe, meu irmão, você que faz salat e eu que não faço, perante Allah eu sou melhor, sabias? Onde é que ele viu isso? Recebeu o wahy, revelação. Por que você que não faz salat é melhor do que eu que faço salat? Diz que sabe por quê? Porque eu não insulto as pessoas. Eu não trato mal as pessoas. Agora, você que faz salat, trata mal as pessoas. Também, você não insulta as pessoas. Você não trata mal as pessoas, mas você insulta Allah, você desmente Allah e respeita as pessoas. Quer dizer, deixa de respeitar Allah, respeita as pessoas. Deixa de temer Allah, teme as pessoas. Quem é pior? Estimados irmãos, vocês acreditariam num filho, acreditariam numa criança que vos trata bem com respeito, ao mesmo tempo que insulta e bate no pai? Vão acreditar que é uma criança bem educada? Este é um exemplo entre nós. Fora de nós. Então, como é que acreditam num servo que vira as costas para o seu Criador, mas trata-vos bem? Quer dizer, ninguém gostaria de ter um amigo desta natureza. Então, aqui Allah diz, وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Então, a consequência de todos estes crimes, tomar o dini por diversão, por brincadeira, deixar-se iludir pela vida mundana, a consequência disto, isto tudo resume-se numa única palavra, esquecimento. A pessoa esqueceu-se de Allah. E qual é a consequência disso? Diz, فَلْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا. Então, hoje nós também os esqueceremos, tal como eles esqueceram-se do comparecimento neste dia. Eles nunca acreditaram no Qiyamah. Porque se acreditassem no Qiyamah, não estariam a brincar com o dini de Allah. Mas o fato deles terem brincado e se divertido com o dini de Allah é porque eles nunca acreditaram no Qiyamah. Então, você sabe que mais tempo, menos tempo, um dia você vai encarar Allah, você vai se encontrar com Allah. Como é que tomas o seu dini por brincadeira? Agora, quando Allah diz, فَلْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ, hoje também os esqueceremos, não quer dizer que Allah esquece, porque Ele próprio diz, وَمَا كَانَ رَبُّكَ نَسِيَا, e o teu Senhor não esquece. Allah não esquece. Mas, do mesmo jeito que eles se esqueceram do Qiyamah, e as pessoas não é que não se lembram do Qiyamah, lembram-se, dia do juízo final, mas levam a sério isso? Não levam.
as atitudes mostram que não levam a sério. Como não levam a sério, Allah também não os levará a sério no dia do juízo final. فَلْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا وَمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. E porque eles rejeitavam e negavam os nossos versículos, não reconheciam os nossos sinais. Então, por esta razão, então, eles também serão esquecidos. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Quer dizer, eles fazem tudo isto sabendo que Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ, sabendo que Allah revelou para eles um livro, فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ, que foi detalhado com o conhecimento de Allah. O Coran é o livro de Allah. E este Coran detalhou tudo aquilo que o ser humano precisa neste mundo, como conhecer o seu Senhor, como adorar o seu Senhor, como viver em consonância com as orientações do seu Senhor. Está tudo detalhado neste Coran. O que é que as pessoas fazem? Pegam neste Coran, só sabem pendurar nas paredes da casa e de vez em quando vão lá dentro para beijar, para atrair as bênçãos de Allah para aquela casa. Agora, como livro de orientação, dizem que não. Nós vamos buscar a nossa orientação em Platão, Aristóteles, por aí, aqueles filósofos gregos. Eles vão nos ensinar como viver. Agora, o Coran só serve para baraka só. Principalmente quando alguém morre, para acompanhar este baraka do Coran, acompanhar o mayit. Mas o Coran não veio para isso. O Coran veio para orientar quem está vivo. Oriente-se antes de morrer. Não é depois de morrer. Não é depois de morrer. Este Coran traz orientações, a maneira de como devemos viver. E a pessoa diz que não, eu sou deste Coran, só preciso apenas os versículos e recitem. Quando eu morrer, venham no meu cabre e recitem o Coran. O Coran vai te servir nesse momento. De que vai te servir? Se você nunca viveu as orientações do Coran aqui no mundo. Então, este Coran será... Allah subhanahu wa ta'ala revelou e detalhou tudo aquilo que nós precisamos. Allah colocou aqui. Allah colocou aqui. Então, por esta razão, estimados irmãos, nós vamos parar aqui no versículo 52 para na sexta-feira, insha'Allah, retomarmos a partir do versículo 53. Mas até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.